Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, para o canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura hoje, mensagem do Arcanjo Gabriel. Arcanjo Gabs quer falar. Gabriel tá muito no campo, né? Grace e Yuchu, e aí vamos ver o que ele tem para dizer pra gente. Arcanjo da comunicação aí, vamos com Angel Wisdom, Energy, True Love Reading Cards, Jardim dos Anjos e vamos lá, vai saco de vai abalar, vamos ver o que tem para nós. Escutei, Deus esteja convosco. Ai, Caio Rafa, aqui ó. Esse aqui eu já usei, tá só caixinha para vocês verem qual baralho é. Ó, tem uma rainha de ouros. De novo me vem a runa Urus. Criança interior. Grace. É, o julgamento. Tem curas de criança interior aqui, Arcanjo Gabriel. Abundância. E tem curas de criança interior para que você escute e resgate sua abundância. Aries, U2. É, crenças maternas. Aries é uma música do U2 que o Bono fala da mãe dele, tá? Ó, questões profissionais aqui. Se você trabalha com comunicação, Arcanjo Gabriel tá dando um oi, ou então, independente da profissão que você trabalha, tem coisas com comunicação. Ó, quem tá aqui, ó, Jesusão. Curador das eras. Tem uma cura de comunicação aqui. De repente, pessoas que eram hostis com você, ou talvez você pudesse ter uma comunicação um pouco mais violenta. Mercúrio teve retrógrado aí, a gente ainda tá na área de sombra no dia que eu gravo ele. No dia que eu gravo, hoje, 3 de setembro. Então vamos ver aqui. São Jorge empresta o dragão. Mais fácil aprender japonês em braille do que você decidir. Não existe japonês em braille, né? Porque braille é uma língua, né? Como japonês, mas tem coisas esquisitas de comunicação aqui. Quatro de copas. Teve uma leitura que abriu com quatro. Cadê a carta? Com quatro de copas. Ô, gente, eu tenho uma lixeirinha aqui. Que não tem lixo, porque eu não gosto de lixeira de escritório, mas ela tem vários fios, cabos, conexões de tigre, fiz até propaganda. E tem umas coisas que eu guardo, a carta caiu no lixo, em tese. A carta do eremita, não, é a carta do Papa, de sábio conselheiro, tá? Alguém recebeu uma orientação de alguém que ou jogou no lixo, não era para jogar, ou que precisa jogar no lixo, tá? Porque isso trouxe tristeza, descontentamento, frustração. Teve uma leitura que abriu com quatro de copas, que foi justamente porque que eu não tô sentindo essa pessoa, tá? Alguém pode ter escutado um amigo, algum palpite, palpite, Vanessa Rangel, que não devia ter escutado, tá? Do tipo, casamento é besteira, amor romântico não existe, tá esperando em vão, não tem pessoa perfeita, para de forçar. Aqui a gente que tá em conexão de alma, que foi conversar com gente que não sabe o que que é conexão de alma, tá? Rei de espadas, ó, aqui rei de espadas feliz. Talking to the moon. Sete de copas. Tem muita confusão aqui, tá? E aqui assim, ó, quanto mais você ou essa pessoa tentam ser racionais, mais se sambam na graxa. Porque esse rei de espadas aqui, ó, tá completamente entediado. Born to be wild. Nossa, me deu enjoo. Indecision. Love is my decision.
A Cornucópia, Minha Felicidade, Roberta Campos. Stormy Warning, essa carta tem saído em tudo quanto é leitura. Apreciação e action. You're dangerous, cause you're honest. White horses, you two. Ai, eu amo tanto essa música, gente. You're dangerous, you don't know what you want. Luminosidade. Tirar mais três. Baby, can we two be friends? Pode ter gente que propôs. Ah! Pode ter gente que propôs ser amigo da outra pessoa e isso aí não deu certo. Perdão, please forgive me, Brian Adams. Paz interior e o fundo intimidade. Infinity. Guru Josh. O Jardim dos Anjos é pra tirar agora, tá? É, Mestra Rada, não era isso que eu ia falar. Nada. E a outra, esqueci o nome dela. É a Nada e a outra não é a Portia, não. Ai, gente, esqueci o nome da outra mestra. Uma é do raio rosa e a outra é do rubi dourado. A nada é a do rubi dourado, do raio rosa, esqueci dela, meu Deus. Estão ajudando você. É esquisita, é confusa essa leitura aqui. Bênçãos. Ah, cura planetária e fé. Aqui é a fé, contraparte de Arcanjo Miguel. Gabs nem apareceu aqui, né? Tem apoio de pretos velhos aqui que eu escutei. Por que que a mensagem do Arcanjo Gabriel, mas as egrégoras se conversam, pelo menos neste canal? Aqui é o seguinte. I falling for you, Alexia. Mensagem do Arcanjo Gabriel, tá? É, você pode estar triste, decepcionado com situações da sua vida que você já teve e que você não aproveitou a oportunidade. Porque aqui vocês estão vendo que essa árvore ela tá carregada, os frutos estão caindo ali. E aqui fala, né, que você tá distraído com as coisas da vida, perdendo o ponto das coisas. Aqui você pode já ter perdido uma oportunidade, que você fica pensando nessa oportunidade perdida. Aqui pode ser a oportunidade de ter um relacionamento, um casamento feliz com alguém, tá? Olha lá, confirmou com a buzina. Com a carta do Papa e o 10 de Copas, tá? Ou então você já teve um casamento que você achou que ia ser feliz e que deu muito ruim, tá? E agora você tem tentado controlar, tá? Com a carta da Força, com esse Rei de Espadas, você é outra pessoa, os dois, tá? Você fica tentando controlar. Que música é essa? Don't you worry about the thing. Don't you worry about the thing. É do filminho aí da Disney, tá? Mas não é pra você se preocupar com nada, tá? É, pode ser aqui, inclusive, o 3 de Paus tá falando de planejamento a longo prazo. Abundância e escolhas do passado. In the name of love, you two. Aqui, Patience, Guns N' Roses. Aqui, pode ser que você fica tentando planejar, controlar, racionalizar tudo. Ou o fato de você ter planejado, controlar e racionalizar tudo que deixou você perder uma oportunidade. Sabe aquela história assim? A pessoa certa no momento errado? Não existe pessoa certa no momento errado, gente. E assim, acho que eu posso falar. Eu vou ser madrinha, não sou madrinha, testemunha de um casal de chamas que vai se casar agora este mês, né? E aí eu fui comprar vestido e eu sou uma pessoa muito assim, decidida. Quando eu gosto, quando eu não gosto, não gosto. E aí eu fui aqui em São Paulo, numa rua aqui que tem um monte de roupa, de vestido, né? De noiva, não. A de noiva é São Caetano.
Rua São Caetano. Por um acaso, o casamento em São Caetano, mas não foi na Rua São Caetano, porque eu não sou noiva ainda, eu sou sua madrinha. Lá no Bom Retiro, mas é Paulinho. E aí, né, gente, assim, eu andei ela de trás para frente, de frente para trás, separei lá uns vestidos que eu gostei para depois voltar e escolher qual que eu queria. E eu não tava me decidindo. E aí eu voltei sem vestido um dia que eu fui. E aí no outro dia eu fui também, já tinha dado uma olhada, mas ainda escolhi alguns lá. Isso tem a ver com a leitura, tá, gente? Por isso que eu tô fazendo esse parênteses aqui. E aí eu tava em dúvida entre dois vestidos e tava assim num desconsolo, que eu não sabia qual que eu ia escolher. E aí eu lembrei, minha irmã, quando casou, minha irmã vestiu o vestido e escolheu aquele vestido de noiva. Eu falei, gente, falei, como você é sem graça. E isso me levou a uma intensa reflexão. Quando a gente gosta de algo, gente, a gente gosta. E acabou. Eu pelo menos acredito nisso. Quando a gente fica muito na dúvida, às vezes ou a gente tá com resistência de aceitar que gostou muito de alguma coisa, ou a gente não gostou. E aí eu tava em dúvida num dos dois vestidos, mas eu sabia que eu tinha gostado de um específico. E aí eu falei assim, não, eu vou naquele ali mesmo que chamou mais meu coração. Então, aqui, por que que eu tô contando essa história do vestido? Tem mais ou menos isso. Aqui a pessoa já sabia qual o vestido que ela tinha gostado, vamos dizer assim. Só que você ficou tentando planejar, controlar isso e aquilo, aquilo outro. Isso muitas vezes é um mecanismo de defesa. Até em virtude de feridas do passado, mas lá no fundo a gente sempre sabe, tá, gente? Então aqui tem muita confusão, a Lu, em relação às escolhas, é o que eu tô falando aqui, ó. Tá? Até por você ou alguém ter ficado stalkeando muito, aqui pode ter tido uma coisa assim de, ah, deve ter alguém melhor. Deve ter um vestido mais bonito, sabe? Mas é o que eu tô falando pra vocês. Quando você acha aquilo que tocou seu coração, você não precisa ver mais nada. Que música é essa do Pepeu Gomes? Eu só quero você e mais nada. Tudo bem que relacionamento amoroso não é como escolher um vestido, né, gente? E a gente tem as feridas, a gente tem toda aquela uma série de coisas. E é interessante eu estar falando isso, porque assim, eu tenho uma cicatriz no braço e eu não ligo muito para ela, mas às vezes eu tento esconder ela, né? E a minha questão era justamente essa: um vestido esconderia a cicatriz e outro não. Mas eu tinha gostado do que aparece a minha cicatriz. Então, muitas vezes a gente já sabe o que a gente gostou, o que nos tocou o coração, mas em função de feridas a gente fica tentado a escolher outra coisa. Mas o nosso coração sempre sabe. Eu sinto que o Arcanjo Gabriel tá querendo falar aqui é isso, que essas indecisões, tá? Elas tinham a ver com essa tentativa de controle, de planejar as coisas, de organizar para tentar não sofrer, tá? E isso, inclusive, pode reverberar na sua prosperidade, na sua abundância, tá? E aqui o Gabriel diz que não adianta você planejar muito, não, porque vai ser meio assim do tipo, tchum, tá? Vai ser com aquilo que vai tocar seu coração, tá? E aqui muito dessa tentativa de controle, tá? Podia ser em função da pessoa querer agradar todo mundo, de pensar em todo mundo, de ser aplaudido socialmente, de ter apreciação das pessoas, tá? Mas isso também vai ser transformado, isso aqui, tá? Então, aqui tem todo um processo de iluminação do seu propósito de vida. Aqui, quando você se alinha ao seu propósito de vida, isso vai iluminar, dos Ivanlins, isso vai brilhar no seu coração, isso vai brilhar por onde andei, Nando Reis, isso vai brilhar por onde você andar, tá?
E se você não conseguiu fazer isso antes, perdoe-se, perdoe a outra pessoa se ela não conseguiu fazer isso antes. Fique em paz com isso, porque muito dessa sua jornada ela tem a ver com questões do planeta Terra, tá? Com cura planetária e bênçãos que vêm agora para o planeta. Então, eu sinto muito uma energia aqui que talvez antes você não tivesse se sentindo preparado, preparada ou preparada efetivamente, porque a próprio planeta não estava. E agora, Deus está onde o povo está? A música do Gilberto Gil, né? É para você ter fé que essas nuvens estão passando e que vai ter uma ação em rumo no sentido dessa intimidade, dessa união e dessa conexão, tá? Então, aqui, o conselho do Arcanjo Gabriel é para fazer uma escolha, parar de procrastinar, de superanalisar e de ficar pensando, faço, não faço, vou, não vou, tá? Listen to your heart, Roxette. É para usar a intuição, os sinais do divino, tá? Deixar de ficar se preocupando desnecessariamente. Vai ser revelado o caminho e o que você tem que fazer, tá? Aqui é como se no meio da sua indecisão vai abrir um caminho, uma porta, uma iluminação que você vai saber qual caminho seguir. Tá certo, minha gente? Então é isso, beijos. Até o próximo vídeo. Tchauzinho.